Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 4, versículos 38 a 44. Naquele tempo, Jesus saiu da sinagoga e entrou em casa de Simão. A sogra de Simão estava sofrendo com febre alta e pediram a Jesus em favor dela. Jesus ameaçou a febre e a febre a deixou. Imediatamente ela se levantou e começou a servi-los. Ao pôr do sol, todos os que tinham doentes atingidos por diversos males os levaram a Jesus. Jesus colocava as mãos em cada um deles e os curava. De muitas pessoas saíam demônios gritando: "Tu és o Filho de Deus." Jesus os ameaçava e não os deixava falar, porque sabiam que ele era o Messias. Ao raiar do dia, Jesus saiu e foi para um lugar deserto. As multidões o procuravam e, indo até ele, tentavam impedi-lo que as deixasse. Mas Jesus disse: "Eu devo anunciar a boa nova do reino de Deus também a outras cidades, porque para isso é que eu fui enviado." E pregava nas sinagogas da Judéia. Jesus vai à sinagoga de Cafarnaum, vai à casa de Simão Pedro. Jesus vai para um lugar separado e se coloca em oração. Jesus acolhe as pessoas que o procuram. É uma forma inteligente, e de Deus não se pode esperar menos do que o máximo da inteligência, e ele é Deus, uma forma inteligente de organizar a própria vida. A palavra de hoje tem alguns ganchos importantes para nós vivermos. O primeiro deles, ter rumos na escolha daquilo que nós fazemos. Fazer o bem, ir ao encontro das outras pessoas, trabalhar para que elas se libertem do mal. Cada um pode fazer um pouco nessa direção. Um outro gancho importante é que quando Jesus cura a sogra de Pedro, ela se levanta e se põe a servir as pessoas que estavam junto com Jesus. Toda a obra da graça de Deus em nossa vida suscite em nós a disposição para amar a Deus e para amar o próximo. Outro ponto para nós vivermos: Jesus pensava em como ir a lugares mais distantes. Eu pediria que todos nós aprendêssemos a ter um olhar mais aberto. O que eu posso fazer para que o Evangelho chegue a outras pessoas? Para que esta boa nova do Evangelho chegue a mais alguém da minha casa, da vizinhança, da minha parentela, do meu ambiente de trabalho? Não sei. O Espírito Santo conduzirá a resposta mais adequada, correspondente à vida de cada um de nós. É palavra de vida eterna.